your attention for the next race. It will be the race 195, the final A of the K2 Junior Women 500 meters. They have just started. In lane 1, Portugal. Lane 2, Hungary. Lane 3, Serbia. Lane 4, Sweden. Lane 5, Romania. Lane 6, Germany. Lane 7, Ukraine. Lane 8, Russia. Lane 9, Spain. Os metros para a prova de K2 Júnior Femininos. Na frente vem a pista 4 da Suécia. Também a pista 6, muito próxima da equipa sueca. Primeira posição para a Suécia, segunda posição para a Hungria, terceira posição para a Alemanha. Senhoras e senhores, apresentamos os medalhados da prova de K2 Júniores Femininos 500 metros. Ladies and gentlemen, we present you the medalists for the K2 Junior Women 500 meters. As medalhas serão entregues por Ellie Müller, da direção da Associação Europeia de Canoagem, e também por Susanne Gudsen, da Suécia, team leader da Suécia. The medals will be presented by Mrs. Ellie Müller, the ECA board member, and Mrs. Susanne Gunnarsson, team leader from Sweden. Medalha de prata é... Bronze medal, Sophie Emmer, Lisa Jahn from Germany. Medalha de prata é... Silver medal. Annette Shilagi, Silvia Shomogi from Hungary. Medalha de ouro e campeã europeia de K2 Júniores Femininos 500 metros. Gold medal and European champion in K2 Junior Women 500 meters, Moa Wikberg e Linnea Stensils from Sweden. Por favor, levantem-se para ouvirmos o hino nacional da Suécia. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Sweden.
nosso aplauso ao novo campeão europeu 2012. Ladies and gentlemen, your recognition for the 2012 European Champion.